Meu Pai, em o nome do Senhor Jesus, Teu Filho amado, que deu a vida por nós e ressuscitou dentre os mortos, ouça minha oração em favor desta pessoa que está desesperada, tem sido maltratado, agredido fisicamente, verbalmente, psicologicamente, talvez na infância, na adolescência, já na vida adulta, essa pessoa tem tido os seus direitos violados, defraudados, ignorados. Esta pessoa se sente só, sente-se abandonado, como sem valor para a sociedade, para a família, mas não para Ti, nem para nós, Teus servos da Universal. Por isso, de joelhos, eu peço, como se o Senhor estivesse sentado aqui nesta poltrona, ouça o que Ele tem a te falar. Responda esta pessoa que mal consegue expressar a sua dor, respirar. Esta pessoa que perdeu o trabalho, clientes, perdeu o patrimônio que tinha, o único patrimônio que tinha. Esta pessoa que chora porque perdeu o amor da sua vida, perdeu um ente querido nesta pandemia, ou para um acidente, ou para a violência. Deus, usa esta água agora, dá um sinal para ele que o Senhor é Deus, que o Senhor está vivo. Esta pessoa que está decidida a abandonar o vício, decidido a abandonar a feitiçaria, a idolatria, a prostituição, a mentira. Esta pessoa que está decidida, decidido a abandonar o erro, a injustiça, para fazer o que é certo e te buscar, mesmo em meio à pandemia, se entregar e se batizar nas águas. Meu amigo, levante o copo com água, pois como um ponto de contato, eu declaro esta água consagrada como símbolo do Espírito Santo, em nome de Jesus. Beba e receba a resposta de Deus, a sua oração, a nossa oração. Coloque a mão sobre a dor, o tumor, a infecção. Faça uma pressão aí agora. Você que está pensando na morte, na separação, no suicídio, coloque a mão sobre a sua cabeça, diga: todo mal, saia! E não volte nunca mais. Entregue-se, meu amigo, àquele que livrou você da morte. Falou com você por meio da sua palavra, dos casos verídicos aqui exibidos, para que você seja o próximo a testificar a sua ressurreição. Receba a vida desta pessoa. Perdoe, meu Pai, esta pessoa que está arrependida e por isso vai se batizar nas águas. Em o nome de Jesus, em Tuas mãos entregamos a todos. Abençoe os proclamadores do telhado que patrocinam este programa. Meu Deus, envie pessoas para nos ajudar a continuar divulgando, pregando, anunciando a Tua palavra aos quatro cantos desta nação, deste mundo. E todos digam amém. E graças a Deus. Mas se ainda o nosso Evangelho está encoberto, para os que se perdem, está encoberto. Dos quais o Deus deste século cegou os entendimentos dos incrédulos, para que não resplandeça a luz do Evangelho da glória de Cristo, que é a imagem de Deus. É cada vez mais nítida a cegueira espiritual deste século que tenta incansavelmente provar que o errado está certo e que o certo está errado. Nas escolas, a luta pela ideologia de gênero tem tido mais peso do que a luta pelo aprendizado intelectual das crianças. Convencer de que o indivíduo pode negar sua natureza biológica, criada por Deus, se tornou pauta frequente para partidos políticos da esquerda. Enquanto isso, famílias conservadoras e fundamentalmente cristãs lutam para não anular os valores da família e fazer prevalecer os princípios divinos. E é aí que o cristianismo ganha cada vez mais ódio por parte daqueles que seguem o Deus deste mundo, pois consideram a Igreja do Senhor Jesus a grande ameaça que impedirá os seus projetos de se cumprirem. Ou seja,
Servir ao Senhor Jesus está se tornando sinônimo de conflitos e, em algumas partes do mundo, a ameaça tem sido mais acentuada. A Somália, Eritreia e Sudão estão entre os primeiros de uma lista mundial de perseguidores dos cristãos. Os moradores destes países do continente africano são vítimas de abusos e falta de garantias das práticas religiosas pelo simples fato de servirem a Deus. Sofrem preconceito, exclusão, violência e chegam ao ponto de serem privados de comida e água. Por lá, grupos extremistas já fizeram centenas de vítimas. Já são mais de 340 milhões de servos de Deus perseguidos em todo o mundo. Com essa triste realidade, já foi possível criar a Lista Mundial de Perseguição aos Cristãos 2021. E quem encabeça essa lista é a Coreia do Norte, líder de perseguição aos cristãos por 20 anos consecutivos. Quando o morador local é descoberto como cristão, pode ser levado para campos de concentração ou mortos com toda a família. Para os países contidos na lista, destruir as igrejas é fundamental para impedir a propagação cristã. Tudo isso com um governo que lidera tais atos. E com a pandemia, alguns países aumentaram as ameaças a quem professa a fé em Deus. No Paquistão, Índia, Bangladesh, Iêmen e Sudão, a ajuda aos cristãos foi negada a ponto das autoridades locais restringirem o acesso a alimentos e medicamentos. A China tem trabalhado intensamente para proibir a liberdade religiosa, chegando ao ponto de demolir templos, restringir cultos, impedir menores de 18 anos de congregar. Além disso, em algumas igrejas onde o culto é permitido, o governo comunista vigia os frequentadores eletronicamente, com aparelhos de reconhecimento facial nas portas das congregações, além de rastreamento via celular. Mas também existem países onde a cristofobia não é exposta. Ela existe de forma subliminar, por meio de decretos embasados em justificativas de zelar pela vida. Além disso, algumas pessoas sofrem perseguições em seu próprio convívio. São chamadas de fanáticas, caçoadas pela fé que professam e até humilhadas pelo fato de servirem a Deus. Mas tudo isso faz parte do cumprimento das Escrituras. O próprio Senhor Jesus foi perseguido, zombado, açoitado e morto por apregoar a verdade, que muitos não queriam aceitar. E é dele as palavras que afirmam que seremos perseguidos por amá-lo. Porém, a recompensa de tudo isso vem de forma divina. Bem-aventurados que sofrem perseguição por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Domingo, às 18 horas, o estudo do Apocalipse, no Templo de Salomão, ao pôr do sol, na reunião do encontro com o Espírito Santo. Chegue cedo. Aceite o desafio de obedecer ao Deus vivo, e Ele transformará a sua vida. O Senhor é quem te guarda, é a tua sombra direita. Ele guarda a tua alma, te protege contra o mal. Ele guarda a tua entrada e a tua saída, desde agora e para sempre. Meus olhos para os montes.
De onde me virá o socorro? O meu socorro vem do meu Senhor, que criou o céu.